E aí pessoal, aqui quem fala é o Felipe Três Balas com mais um vídeo de My Summer Car aqui pro canal, galera. E manos, trazendo dessa vez um vídeo diferente, um vídeo no qual eu vou estar apresentando mods pra vocês aí, galera. Deixando na descrição, claro, os mods, pra caso vocês queiram baixar, galera. É uma série diferenciada que eu não, que eu tô, como é que eu posso dizer, me inspirando de outros canais, né, mano? Na moral, tem canal aí no YouTube que também faz isso. E, mano, vou estar mostrando pra vocês hoje três mods muito bons aí pra quem gosta de deixar o Satsuma bonitinho. E bora que bora ver o Satsuma pra ver como é que ele tá aqui, ó, mano. Que eu já vou mostrar o primeiro mod, fi. Se liga só, galera. Eu estou usando um mod aqui que se chama Brandy Datsun, se eu não me engano. E olha só, mano, ele transforma o Satsuma no carro que o Satsuma é inspirado, mano, no Datsun 100A. Olha só, ele pega aqui a grade frontal, olha só, galera. É, deixa com a marca, com logomarca da Datsun, olha só. É, aqui atrás do carro, em vez de estar escrito Satsuma, tá escrito 100A, que é o modelo, né, mano? E aqui também tá escrito Datsun, galera. Vou deixar uma foto do carro original, né? Porque pra quem não sabe, o Satsuma é inspirado em outro carro, galera. E, manos, na moral, esse verde tá muito feio, mano. Eu vou pintar ele. Eu tô usando um mod. Tô usando mod não. Tô usando o save da live que eu fiz em uma live aí, galera. Esse save aqui é de uma live que eu montei e emplaquei o carro, galera. Vou deixar pra vocês na descrição também, mano. E assim que eu pintar o carro, eu já vou até ligar, mano. Deixa eu ligar aqui o carro, rapidão. Vamos ligar ele aqui. Beleza. Pô, cadê o meu. Que eu fiz com o meu negócio, velho? Com o sprayzinho de tinta? Sumiu. Caraca. Vamos usar esse então. Mano, eu sumi com o spray de tinta. Bem, logo depois que eu pintar o carro aqui, galera, a gente vai atrás de outro mod que tá instalado aí no jogo, filho. Só bora. Deixar o carro bonitão aqui. Aí, olha só, mano. Ficando da hora, hein? Bem melhor que aquela cor enferrujada. Aí, beleza. Bem, tá no esquema, galera. Tá no esquema o carro. Deixa eu configurar meu volante aqui pra gente sair. Bem, galera, bora sair aí, mano. Vamos atrás de outra modificação pra deixar o carro da hora, mano. Vamos lá, sair com o nosso azulzão aí, que ele tá esquema, hein, mano. E galera, caso você apoie essa série, mano, se vocês gostaram da ideia aí, mano, deixa o like, deixa o comentário aí no vídeo, mano. Que ajuda demais. E só bora, galera. Vamos lá, rumo do mecânico agora, hein. Já vou aproveitar pra testar essa Satsuminha. Mano, essa Satsuma tá esquema, galera. Vou deixar o save aí, mano, na descrição pra vocês. Satsuma tá original, tá muito top, galera. E aí, com esses mods, vai ficar mais top ainda, mano. Você tá maluco. É, galera, chegando no mecânico aqui, decidi vir pelo caminho de terra, mano. Esse carro, ele tá originalzinho, mano. Ele não tá correndo muito. Tá andando bem, mas não tá correndo muito, mano. Vamos pegar aqui nosso segundo mod, mano. Na moral, pra deixar da hora, pra deixar no esquema bonitinho esse carro, velho. Aí, beleza. Vamos lá, mano. Olha quem vem lá, mano. Se não é nosso primo, cadê? Olha ele ali, ó. Você é louco. Vamos lá. E aí, beleza, meu? Aí, galera, esse aqui é o segundo mod, mano. Vamos comprar aqui. Beleza, ó, a gente já paga rapidão. E o que que é esse mod, mano? São calotas pro nosso carro. Olha só, galera, calotas cromadas, mano. Fica legal se a roda tiver cromada, né? Fica bem melhor. Olha só, mano. Meu, aí sim. Ó.
Mano, esse mod aqui, eu descobri no canal do Magrão TK. Vou deixar Luizinho aqui o canal dele, mano. Que ele usa e é muito bonito, cara. Na moral, olha só. Não, mano, vamos deixar nosso Satsuma esquema total, fi. Olha só. Esse daqui eu não, nunca tinha usado esse mod, galera. E eu ia mostrar outro mod pra vocês, só que eu acho que ele não funcionou. Que foi o do. Que era do, da tampa de combustível aqui. Só que eu não achei ele, mano. Porque ele tem que achar lá perto da vovó. E eu busquei, mas não achei, mano. Aí, galera, olha só. Como já tá o nosso carrinho, mano. Originalzinho no esquema, mano. Ó, vamos ver se funciona essas setas na frente do Datsun, mano. Deixa eu ver, vou ligar aqui o pisca-alerta. Primeiro, deixa eu botar a chave aqui, né? Vou ligar o carro na real. Vou ligar o pisca-alerta aqui. Vamos ver se funciona o pisca ali original do Datsun, mano. Olha lá, galera. Olha que bonito, mano. Doideira, né, velho? Gostei demais, mano. Ó. Louco. Bora, mano. Vamos que vamos. Agora dar mais um rolezinho com o nosso carro original. Tenho mais um mod pra mostrar. Mas eu vou passar lá no Teimão antes, mano. Bora que bora. Passar lá no Teimão que eu vou deixar o carro lá. E eu não sei por que que eu desliguei meu carro, velho. Na moral. Desliguei à toa. Vamos testar o Satsuma agora na rodovia, né, galera? Ó, terceirinha dele tá cantando, mas não tá acelerando muito não, hein, mano. Falar pra você, tá meio cansado esse carro, velho. Eu acho que tá precisando regular, galera. Na moral. É, galera, o carrinho tá cansado, mano. Isso é louco. Não passou de 140 aqui na rodovia, deu uma esquentada. Eu acho que tá errado, mano, a regulagem dele. Mas tá funcionando, isso que importa. Dá um medo de entrar aqui na rodovia do nada, mano. Olha lá, ó. Na rodovia não, na cidade, né? Mais um pouco eu bato no busão. Vamos encostar aqui, mano. Beleza, ventoinha cantando. Bora desligar o carro aqui. Bem, eu não precisava vir aqui, galera, pra mostrar o outro mod, mas eu decidi vir pra deixar o carro aqui no posto pra vocês, que eu vou fazer o save aqui, né, galera? Olha só, mano. O outro mod se chama Clarence Tool. É um mod pra você rebaixar, mexer na cambagem e na. No, como é que eu posso dizer? Na distância das rodas, galera. Só que, mano, esse mod pode bugar, eu já vou deixando bem avisado aqui. É, eu recomendo, mas vocês usem por sua conta e risco. Já teve gente que teve problema com esse mod que bugou a suspensão, quebrou a suspensão. Mas é um mod que deixa, mano, dá pra deixar o carro muito estiloso, mano. Ó, pra ativar ele, você aperta F3. Não é F3, é F4, mano. Eu errei por um botão. E, manos. Aqui a gente pode selecionar a altura do carro. Esse mod foi recomendado aí pelo Ronaldinho DH. Eu vou deixar o canal dele no izinho aí, galera. E olha só, mano, eu posso mexer só na frente, ó. Só na traseira também, ó. Isso daí vai depender do que você quiser, ó. Posso mexer no offset, ó. Colocar a roda mais pra fora, tá ligado? Ainda mais nessa traseira aqui que é feião, a roda pra dentro. E galera, esse mod, como eu disse, tem que ter cuidado porque ele pode bugar o jogo, tá ligado? Então você mexam com. Como é que eu posso dizer? Sua conta em risco aí, tá ligado? Você pode salvar aqui, galera, o preset, ó. Salvei. Aí como é que eu faço, ó? Quando o carro tiver em pezão assim, por exemplo, para andar na terra, se eu clicar aqui em Load Settings, ele vai rebaixar automaticamente do último jeito que eu rebaixei, tá ligado, galera? Olha só que coisa legal. Dá para mexer na cambagem também, mano. Quer ver, ó? Vamos rebaixar mais à frente aqui, por exemplo, ó. Rebaixa mais à frente. Vamos botar uma cambagem, ó. Olha só que da hora, cambagem negativa, galera. Olha só.
Olha que top, mano. Dá pra deixar bem bonito, mano. Mas assim é só. Acho que assim não dá nem pra andar, tá ligado? Assim é mais pra como? Deixar à disposição, Satsuma, galera. Se liga só. Olha, mano, eu vou salvar dessa maneira aqui. Ficou muito bonito. Ai, galera. Esse daqui, ó. Datsun sem A. Chora boy, galera. Com cambagem. Calotinho original. O que que vocês acharam, galera? Se liga, mano. Ficou da hora, hein? Bem, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Lembrando que eu vou deixar para vocês aí os mods e o save na descrição. Os links vão estar tudo aí, galera, para vocês baixarem. E, manos, se você gostou desse estilo de vídeo, deixa um comentário aí, mano. E deixa o seu like para ajudar. Se você for novo no canal e curtiu, se inscreva para mais vídeos, mano. É isso e até a próxima, galera. Muito obrigado por assistir.